A dupla é presa, suspeita de matar uma mulher em um terreno baldio. A vítima morava na cidade de Colombo e foi levada até o bairro Santa Cândida para ser executado. Executada, porque estamos falando da vítima. Deixa eu chamar o Thiago Silva, porque o Thiago Silva tem as informações. Policiais da Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa realizaram mais uma operação no combate à criminalidade nessas últimas horas aqui em Curitiba. Desta vez, o alvo da polícia era prender três pessoas envolvidas com um crime de homicídio. A vítima, Simone Ferreira, 43 anos, ela foi assassinada em dezembro do ano passado. Segundo apurado durante a investigação, Simone estava caminhando pela rua quando foi abordada pelos criminosos. Ela entrou num carro e já no bairro Santa Cândida, em Curitiba, ela foi executada com vários tiros. Durante a operação de hoje, a polícia cumpriu mandados de busca e prisão. Um homem, inclusive, que já está preso, agora também vai responder por este assassinato. A vítima, ela transitava por via pública quando esses três homens pararam ela, colocaram ela dentro do veículo e trouxeram ela até o bairro Santa Cândida, aqui em Curitiba, num lugar bastante ermo, quando efetuaram a execução dessa mulher, deixando ela em via pública. Parece que era uma situação relacionada a uma dívida, delegada. Ao que foi apurado até então nas investigações, a motivação da morte tem a ver com a dívida do tráfico de drogas. Mais uma vez, que entrou neste mundo e saiu da forma como você viu. Num caixão, numa execução e num crime. Por que que taparam o rostinho do cidadão, produção? Podiam me dizer se é porque é menor ou porque... Ok. Essas imagens já chegaram desse jeito para nós, gente. Você sabe que tem a chamada Lei de Proteção aos Direitos daqueles que cometem crime ou que são acusados de. Então tá aí. Mas, de qualquer maneira, tendo novidades, voltamos.